obrigada por terem vindo. Portanto, isto é o evento que abre a réplica. Entretanto, vou passar para inglês, porque temos aqui algumas pessoas em inglês. So, I was saying this is the opening event of Replica, which is a program around printmaking. Which has the center is an artist residency, but today is a day that we think is important for the artists and for even for the public that may accompany the program for to think or to present the problems that may be thought about during the residency. This is a program that's possible because of the collaboration of Contra Prova, which is a print shop in Lisbon, OBS, Oficina Bartolomeu dos Santos in Tavira, and SIAC, this investigation center of the University of Arts and Culture. The SIAC is of arts and culture. So I'd like to just present our guests. Paul Colwell is a professor at the Chelsea College and also the University of Arts in London. He's an artist. He's shown his work extensively. He is the author of a book called Printmaking: A Contemporary Perspective. And we're very happy to have you here. Thank you. Pedro Cabral Santo is also an artist, has also shown his work very extensively in Portugal abroad. He is a professor here at the University of Lisbon, and he has taught also at the ESAT Caldas de Rainha, the University at Caldas. And then David Santos is the director of Museu de Neorrealismo in Vila Franca de Xira, which is from 2007, no? Yeah. The museum. He's a critic, a historian, an art historian, no? Art historian, yes. And a curator. And he is one of the two curators with Delphine Sardo of the present exhibition Doce Ácido e Cisão, which is about the cooperative Agravura, the Sociedade Cooperativa Gravadores Portugueses, which was a very important movement in printmaking in Portugal. And so I'd like to also present Miriam, which is the coordinator of both the SIAP and of the PhD program in Arts and Cultures. And has a few words. Bom dia a todos, depois eu passo para o inglês. Queria dar boas-vindas, sobretudo por estar por esse evento ter começado no nosso universidade, que é um prazer imenso tê-los aqui. Queria agradecer a Margarida Palma e a Soraya Vasconcelos pelo trabalho incansável que tiveram para que isso fosse possível. E queria desejar a todos boas-vindas e que espero que possa pôr o seu dinheiro. Welcome. Everybody, I hope you enjoy our university and this course, because I think this could be the beginning of a lovely friendship between the Oficina Bartolomeu Santos and the University of Algarve, because we have here a research center in arts and communication, and we have a final arts course, then a master of degree in final arts, and a PhD in final arts. And I think it's possible to do many things about this together, and I hope you will enjoy these days. There is one more thing important. In the afternoon, the session will be dedicated to the artist Bartolomeu Cito Santos, and Margarida will then speak a little bit more about it. But we'd like to thank Fernanda Paixão dos Santos for being here with us today. Thank you. First of all, before I sort of really start talking, I would just like to thank Marguerite and Soraya for the extraordinary generosity of their time and energy in putting this event together. I know what it's like to put on a symposium or a conference.
and the amount of work to get everybody in the same place, vaguely at the same time, in a good mood, is no mean achievement. And I was absolutely delighted to be invited to speak here. In 2010, I was commissioned to write a book for Black Dog Printmakers. And printmaking has been an essential part of my art practice, really since the early 1970s. In fact, my father was a printer, and so I was brought up with the smell of ink and proofs all around me as a child. And in terms of the subject of one of the main reasons why we're gathered here today is the celebration of Bartholomew de Santos's work. It's a great honour for me to actually be speaking. Barto was my professor at the Slade School of Art, and then I worked in the Department of Printmaking under Barto and Stanley Jones for another 3 years. And that was really pivotal in terms of my understanding of the potential language of printmaking. And also, I learned a huge number of things about life from Barto. And there was a kind of international generosity on his behalf that was very advanced of its time. Barto was also a great supporter of me when I took over running the MA course at Camberwell, which is part of the University of the Arts London, and awarded a prize to our graduating students, and was always a very popular visitor. My other strong Portuguese connection is that from about 1985, for about 20 years, Paula Rego would come to my studio every Saturday, and together we'd work together on her etchings, which included the nursery rhymes, Peter Pan, and Pendle Witches. So in some curious way, although I suffer from the English disease of only being able to speak English, I feel I have these very strong connections with Portugal. And today I want to talk about the language of printmaking, the way in which, through an understanding of traditions, coupled with a response to innovation, artists both build upon and enrich this language. My understanding is that artists look forward and backwards. None of us are born with a clean slate, and we take out where others have left. And through this, we ensure that the language of printmaking is one that can respond and comment on the contemporary world as we experience it today. That's just the book. I thought it was worth starting with Rembrandt, although I know you're probably all very familiar with Rembrandt. But what was so groundbreaking was that Rembrandt used printmaking not only as a means of reproduction and distributing his ideas, but as a way of thinking through an idea. So, these are two versions of the same plate, the three crosses. And you can see that really what he's doing is he's responding to the potentiality in printmaking to actually not have to start afresh every time you want to develop an idea. I mean, for example, if you're working with a drawing or a painting, there is a point at which you have to stop and you have to say, this is my finished statement. And then if you want to do a variation on that theme, you have to start from scratch. Printmaking, and this was the real major contribution as far as I'm concerned for Rembrandt, showed us that printmaking is a way that at every stage, that is the potential for a new start. And the kind of risk-taking in Rembrandt is still sort of really quite staggering. And
And I think it's also worth remembering that this is done with the minimum of technology. This is hard ground and engraving. Aquatint hadn't been invented. So this is drawing out an incredibly rich language from something very, very short, very small. And you can see that if we now skip 300 years to the English artist Lucian Freud, you can see here that he's just using exactly the same technology. This is just hard ground and drawing on a plate. And so a technology that was developed 500 years before in the hands of a contemporary artist suddenly becomes a vibrant and valid means of working. Now, here we have one of the engravings of Piranesi. And Piranesi, I think, is an incredibly important artist, particularly to Bartow, who I'm talking about. In a way, Piranesi combines a kind of topographical with a kind of an idea of the romantic sublime. So in some ways, one's not really sure at what point invention and recording, there's an exchange going on. And, you know, Piranesi is filling you with the wonder of what he's seen and embellishing it. And actually, you know, the introduction of little figures and things like this really tries to draw you into this world as if you are there. And these were really the, you know, this was the kind of internet of the day. You know, this was like the, these would be brought back to England as records of the grand tour of Italy, and these would be poured over in albums, and in a way, this would be like a multimedia experience. And here we have this wonderful etching and aquatint by Bartolo de Santos, and he builds on that tradition of Piranesi. Here, this is pure invention, but sort of based on fantasy architecture. And whereas Piranesi sort of fills you with a sense of Italian light and that kind of culture, Bartolo's work has this very dark, sonorous note. And there's a kind of great sense of foreboding. And in some ways, an etching like this, I think, can be seen in advance of, say, Stanley Kubrick's Dr. Strangelove and things like that. There is something very filmic as well about this. Now, if one sort of skips from Rembrandt to Goya, the great technical innovation was aquatint, which actually meant that instead of actually having to build up an aerial tone through cross-hatching, this was possible through the application of fine rosin powder. And that introduced a kind of painterly sensibility into printmaking. And this beautiful little print of Paul Arago's Polyglot Catalog is, I think, a masterful example of the use of aquatint. And this is it's a small little print about this size. The image has been worked back in reverse so that the whites are painted out, then the plate is etched, then a little bit more painted out and etched again. And when Paula would come to my studio, every morning I would prepare a test plate so that we would have all the grades of the aquatint according to how long in the acid, from 5 seconds through to 15 minutes. And so this was really quite a precise way of working. And I thought that I'd show you just 4 or 5 stages of the development of one of Paul's prints. This is from
a print called The Wild Duck. And here you see this is the first stage. The drawing has been drawn into hard ground and etched. And really, there's nothing really very spectacular about this at the moment. Paula would then lick her lips and say, let's get the aquatine on and start cooking. And this was the one of the next stages. Now, if you can think back to the Rembrandt, the three crosses, and the variation that occurs in that, I think a lot of people think that printmaking just goes in a single line and there are no changes. Now, see what happens between this stage and this stage. We've now put an aquatint over the whole of the back, knocked out those figures so they now actually feel as if they're in the shadows. And then that's reworked again, and this was the final print. But as a kind of consequence, the whole kind of psychological aspect of the print changes. And in many ways, I think it's a little bit like a theatre director assembling their cast on stage. They all know their words. They've all got their props on and everything, and their costumes. But that's not the play. And the director then has to shape all those interactions into some kind of comment. And I think, in a way, that's what's happening here. Now, here's another one of Bartos' wonderful aquatints. This is just pure aquatint, no drawing. And this is a spectacular tour de force. I think it's one of my favorite prints of Bartos'. So this is just made with aquatint and stop out. And there's a wonderful sense of both spontaneity and control in this construction of this ship of fools with bishops, reminiscent of Woodwell. Now, there's also a kind of great menace in this, and there's a kind of political undercurrent that goes on. And if we now jump 20 or 30 years, this is a Korean artist called Sang-gun Chung in a digital print called Dark Sea. And this is an inkjet print where he's cleaned out the a submarine that had just surfaced on the water in this photograph between in the waters between North and South Korea. And he's painted it out as if it's suddenly submerged again. So in some ways, I think there's a kind of similar sense of menace from Bartos' print that is now has been translated into the digital realm, into this sort of very evocative print. I want to talk about just a few approaches to, for example, the idea of the head of portraiture. We've already looked at one print by Lucien Freud. This is by the English artist Tony Bevan. This is a woodcut. And here you can see that the language of printmaking is where he is dealing with the wood itself as actually the matrix and the wood itself providing a kind of material that the artist can hit against. If one sort of thinks of two kind of distinct polarities, you know, some artists like to actually work with materials where it's the equivalent of actually going into a boxing ring and slugging it out, where the material has to be really forced or cajoled into doing what's required. And I think there is a feeling here. This is a woodcut where you can see that the wood has been torn and ripped because it's been cut across the grain. And that becomes in itself a kind of metaphor for the human condition and the struggle for life. Here, this is another approach. This is by the German artist Thomas Kilper. Here he's on his knees
engraving a parquet flooring that then was printed up onto the, this is a 40-meter woodcut print. And for this, he used a disused office building near Tate Britain. And he found, discovered that this office had at one stage been the site of a boxing ring. And so this image is a whole series of imagined portraits of people who he felt had some kind of connection with this narrative and this past. His work is often sort of very much politically motivated and about a kind of archaeology of place. And he's recently done a wonderful piece in Berlin where he engraved the lino floor of the Stasi building in Berlin to actually make images which discussed the secret police and the kind of interrogation that went on. Now, the American artist Chuck Close has made a wonderful body of prints. This is made through Spitbite. The plate has been divided into his customary grid, and in each of those grids, a drop of acid has been put onto the aquatint for a particular length of time. And so this is called spit biting. So the plate isn't immersed in the acid. The acid is dropped almost, it's probably been dropped with an eyedropper or something like that. And then the precise amount of time required to achieve the tone that is needed, and then it's washed off. So it's an extraordinary piece of work. And then in this print called Keith, this is a very, very large mezzotint. Now with mezzotint, some things I'm going to say are going to be so obvious to some of you, so don't be insulted, just in case some of you don't know. Mezzotint is the process through which a plate is rocked so its prints completely jet black, and then you burnish out your whites, so you work in reverse. And here, once again, you can see that there is a very, very subtle grid that's been applied to this face, and this has been meticulously burnished out, referring all the time to the photograph. Now, one of the things about printmaking that has always drawn me is the fact that it is a very all-encompassing language. You know, printmaking is used to kind of sell Coca-Cola, to make political posters, to advertise the Folies Bergères, as well as making very, personal prints around an artist's own ideology. This print was used by the abolitionists to fight slavery. And this is a diagram of the Brooks slave ship, where it's actually showing how many slaves you could lay head to toe in this boat. And I think it's a testament of man's inhumanity to man. There probably isn't much, much worse. This image then gets taken up by an American black artist, Willie Cole. And here, Willie Cole is taking on that idea of the book slave ship, but here turning it into the kind of metaphor of the ironing board. And
in a way making an equation with the idea that a lot of slaves now in America that are now involved in domestic slavery, that they're involved in very low-paid, menial works. And around the edge of the print are these prints done directly from irons themselves, but they also take on a slightly heraldic quality, as if they're African shields. Now another leap between generations, I think, is quite interesting when one looks at this Four Horsemen of the Apocalypse by Durer, probably one of the greatest printmakers ever. And look at the way that the artist has used these horizontal lines to actually define the kind of tone. And this is this process is then used by the German artist Christiane Baumgartner. These are very large woodcuts taken from video footage of motorways. And you know, this is a detail of the print. These are meticulously cut. They take months. And there's this wonderful paradox between working from the instant photograph and then actually committing yourself to translating that image that was recorded in a split second through a very arduous process to actually come up with a monumental woodcut. And likewise here, this is Ocean Surface, a woodcut by Vijay Kilmans. And this is about this size. It takes months of cutting. And this is a woodcut, and that means it's either in or it's out. There's no half tone. Everything, what you see as half tone is imagined. And really, this is almost like a meditation on the surface of a photograph, an intense study of that surface. Very wonderful. How am I doing for time? Right. I better be a bit quicker. Okay. I want to take another theme now, the idea of the still life. Here we've got a print by the British pop artist Patrick Crawford. This is from one of the series he did based on the poems of Jules Lefort, that wonderful enigmatic French poet. And there's an incredible economy in Patrick's work, and I think this is something, for me, most of the very best prints involve a kind of sense of reduction. There is also a sort of pragmatic reason for that in printmaking, every colour costs. Every printing, every layer of printing, if you're working in a studio, carries with it a cost and also a slight risk, because things can go wrong. And I think that Patrick is the absolute master of making the minimal sublime image. Now, this idea of the still life is then picked up with the sculptor Tony Craig. This is from his series, the Laboratory series. And here what he's doing is actually making a print about laboratory and chemical equipment, and he's doing it with the chemistry of printmaking itself. So this has all been hand-painted on acid onto metal. And so in a way, there's a wonderful synchronicity between the ideas that he's exploring and the process that he's using. There's another beautiful print. And then just to take this
right into the here and now. This is a piece by Michael Craig Martin, and this is a print. It's marketed as a print. It's on a monitor, and it's got bespoke software. So this image continually changes. So here's I think it's rather wonderful. Skip that. Now, I'm just going to sort of go quickly into just a few of my own images and to introduce those. This is a print by the Italian artist Giorgio Morandi, who's been a very important influence on my work. And here you can see if we think about printmaking as being a language of reduction, here Morandi is making this wonderful still life image just through the use of kind of cross-hatching and control and drawing. These are a set of screen prints that I made entitled Means of Escape, Sites of Memory. And these were all very much worked on the computer, proofed on inkjet, and then translated into silkscreen in order to get the kind of physical layering that I really wanted. These are three of those. This is an inkjet print made with relief woodcut. So I never feel that processes actually have to stay pure, that often I will actually combine different processes within the same print in order to jar the surface or create some friction. Another silkscreen, and in a way the same with that Morandi was very much involved with very much everyday ordinary objects. I've tried to sort of build up a language in print which is around the kind of very simple objects that accompany us through our lives. This is a laser cut relief print, and this is the coloured version of the same print. And obviously one of the great joys about printmaking is once you've made the matrix, you are not confined to just having one solution. And then these are some very recent still lives. These are inkjet with liner cut printed on top. And one of the things that I find sort of quite interesting is when you work on the computer, you work within layers. But then in order to print, you then flatten. And so inkjet printing is the first time in the history of the world that a full color image can be printed in one sweep. Up until that point, the colors actually had to be separated out and then printed. But there is something about the flattening that I find a little bit of a problem. And so these additions that I make, physically printed on top of the inkjet, I hope somehow jar that surface. And here's a couple more. And then for those of you that might be interested, there's a few. I've just got a retrospective on at the moment in London of 20 years of my prints. And so there's been a few things written, some of those are online. That's the catalogue of the book. And that's me. So thank you very much. Thank you.
morning. First of all, I want to apologize my English. When Soraya and Margarita Palmo invited me to talk about printmaking, I thought it was in Portuguese. And then, for my surprise, I have to talk in English. It's not a problem, but when we are talking about printmaking, it's a little complex. It's not very simple. But I am lucky, because, well, the artists have lucky sometimes. Some years ago, I was in Glasgow with young artists in Macintosh School. Some years ago, I was in Glasgow, and I was there to talk about printmaking with students who are at that time in Macintosh School. And the idea was in Portugal, printmaking was not so important as in Macintosh. The tradition of the Macintosh School was very, very great in that time. So we were talking in that time, so the text I'm going to read, it's a text with some years, it's a text which was the result of the college of many things, because in that time we have to talk about the real problem we have in Portugal about printmaking. So probably some things I'm going to say, it's banality or things you have heard before, but I need to read what we said in that time. Of course, for the Scottish art, the young Scottish artists nowadays, they are 50, not young anymore. But in that time, there was very surprised because they came to Portugal to make a visit to our school. We have two schools, one in Porto and another in Lisbon. And when they saw the conditions in that time in our school of art, probably they became very, how can we say, very sad with what they saw. And then I go there to be with them, and we try to make a text together. Scotch and Portuguese is very confused, because in that time I understand the Scottish don't speak very well English too. So I relief a little. But we made a text. The text we made, it's a little kind of history about all the techniques of printmaking, the principal question is about who framed printmaking techniques. Of course, we are talking about Portugal specimen. So I'm going to read a small text. First of all, I would like to say a simple word about our common problem. And our common problem, I was talking about Portugal, is very simple. Who framed printmaking techniques? Let's recall Bachelard's words once. He said, "The writer undertakes more. For him, matter exists. Matter exists immediately under his hand, able to work directly over the matter. There is no problem if the matter is stone, slate, copper, wood, zinc, just matter, because it is the first opponent of the artist's hand, and that's the tool it provides to the artist the beginning of the work, and with that process it produces meaning. That is the normal relation artists related with matter and then produce meaning. This is true for all kinds of art language, and printmaking, in my opinion, it's like other art language. It's the same. The relation is the same. However, printmaking is a very complex idea because it's an art composed by several techniques and lots of basic procedures to produce unique image, as Professor Paul Kogler explains so well. We are referring to things as different as, for example, most types of artwork know for being single pieces that can never be replied in exact detail, while some old techniques of printmaking, like entangling, for example, use the ability to create
multiple copies of a piece of art. But we are talking about techniques with a certain difficult level to work, of course. Typical, we can also say, the constellation of printmaking uses some kind of ink or paint to make an image on a surface, whether paper, metal, or another medium. In reality, printmaking is divided, as we all know, in four basic categories, all colored, show the work of lots of artists, relief, intaglio, planographic, and stencil. Just to give an idea, woodcut and engraving, for example, are some one of the older types of printmaking. Lithography was one of the first planographic methods used. A flat stone or metal plate and some kind of ink-resist material are used to create the non-image portions of the propos that don't exist in the same way in Portugal in that time, 1919. Then we are talking about ink press to a certain surface to create an image. On one hand, screen printing, serigraphy, a type of stenciling where reprinting is possible. On the other, unique type of printmaking on a typist. For example, painting or ink is applied to a smooth surface and creates what we call, or many artists call, ghost prints. And we saw some of them. So the monoprint or the monotype are very similar techniques, and many times their work looks like the same, and however, they have specific difference. Monotypes are used on smooth surface, while monoprints can be used in woodcut lithography plates or sometimes etched plates. Finally, as we saw, we have the digital printing, a type of printmaking that takes a digital image and prints it on the surface, paper, cloth, and so on. This type of printmaking is frequently seen in laser or inkjet printers. This method has become extremely efficient in recent time as the digital fast because it's cheaper and faster. So as we see, printmaking is a art language very adapted to the technology of the moment. That is something very interesting. But in reality, hurting or scratching one material in particular, or simply smash a piece of paper, for example, also belong to the use universe of the printmaking constellation. It is, in fact, a transfer of an image from a certain order to another with the action of the medium, in this case, by means of pressure. In the West, the woodcut, in which the matrix is made of wood and is also the hostess of the techniques, only one really important is the development of the paper manufacture about the beginning of the 14th century. This is controversial. But in China, the process was invented, probably, since at least from the 15th century before Christ. Woodcut are used to produce image for a practical purpose, the textile printing in China. Just to see the time gap, only in the 15th century in Europe, with the invention of Gutenberg, the mobile type, which caused a huge transformation in art printing, and of course, helped new ideas and visual image spread across Europe. The woodcut caused great impact at the end of the Middle Ages in Europe. Also very important was the woodcuts which came from Japan, the color woodcuts, with great influence also in Europe art in the 20th century. All these new techniques and technologies has enormous influence in the production of image, as they can be produced in book catalogs and so on. We have very good examples like the Valturin's Guide, 1472, or a text of geography illustrated by Miguel Voldenot. I know Miguel Voldenot. And one of the first catalogues we know of collection of art. The production of the image of this image reproduced pieces of art, and that were one of its first missions for a long time. Printmaking was not only a kind of possibility of visual translation of the world,
but it democratizes the access to the visual image for the common people, and that is very important. The printmaking put the image very close to the people. Two ideas seem to be in the core of this problem. The first is about how the printmaking originally begins. The procedures that guide the production of an image by this specific art language, printmaking, were very simple. The artist creates the image, probably a painting, then expert copy the image that the artist had created. Transitory, that image was recorded, translated to a matrix. So the image were not just copies of copies, but like Professor Iving says, we are in the present of a translations of translation. And this is also very important. The second idea has to do with the invention of photography in 1826. A fact that changed everything, because after that moment, the hand of the artist was dismissed as a translation tool, and all the process almost disappeared, which is not true. That moment, the invention of photography really changed printmaking and the way to produce an image. Like Benjamin said, the picture have lost most of their own value. But in same time, the vast techniques involved directly in the art language lost part of their own identity. And that fact can be seen directly in the work of the modernist artists during the final of the century 19 and during the century 20. In that time, the old and new process of the vast forms of printmaking are a great contribution for the search of autonomy and innovation, as you can see, especially in painting and drawing. And definitely, and this is a great innovation, the fact that nowadays the techniques of image reproduction are no longer just a translation or a simple reproduction, but part of the new visual language created in part by the modernist artists. To be honest, we also have to say that before the influence of the techniques of the photography, many artists, as Paul Pollard said, used the techniques of printmaking to make absolutely unique image. Authors like Mantegna, Dürer, Rembrandt, and so on, who explored light effects, contrast, linear phenomena, singular characteristics of the engraving techniques, for example. However, it was in the beginning of the modernism that the printmaking became a kind of second-level artist language. Why? In my opinion, the contribution for the production of the visual image in modern and contemporary art is huge. And in schools of art, and that was the problem in that days we wrote the text, this art language appeared all the time as a second level. And just think about the work and the importance of such artists as Paul Gauguin, Munch, Kirchner, Picasso, or even contemporary artists like Lawrence Wiener, Matt Mulligan, Andy Warhol, Roy Lichtenstein, Alan Kaplan, Marina Abramovic, and so on, for instance. We could talk about the relation. We also could talk about the relation of Robert Rauschenberg with printmaking, because he gave a tremendous credibility to serigraphy, as he said once, of the great artist manifestation of all time. I ask again, why? Benjamin, of course, was involved in this discussion before Robert Rauschenberg. Benjamin gave his famous text, The Work of Art in the Age of Technology, Reproducibility, as an enormous contribution to the reflection of printmaking, with a lot of new ideas that introduced many new variables. But he was also very misunderstood. In the present, printmaking should not be an optional discipline, but a crucial discipline, a kind of mother language, very important to the preparation of the young artists and in the curriculum of the art schools. Thank you very much. I hope you understand. First of all, I would like to say that my English is not good, and I'm sorry for that. Could I ask you a favor? Is it possible a bit louder? Okay. Raise your voice, just some decibels. Okay.
And I'm sorry for that. So I apologize to Professor Pokol for that and the assistants. But I need to speak in Portuguese. E por isso peço desculpa àqueles que não entenderão o português, mas tenho mesmo de falar em português. Antes de ler um pequeno excerto, um trabalho que fiz sobre a cooperativa de gravadores portugueses, a Gravura, eu queria apresentar um pequeno filme que está no portal, no site do Museu do Neorrealismo, sobre a exposição que terminou a 23 de junho, há muito pouco tempo, e que foi de facto, para além de a Gravura, felizmente, ter tido ao longo de muitas décadas várias evocações, nomeadamente com o apoio da Fundação Carlos Gulbenkian, com o empenho de uma série de pessoas, o Bartolomeu sendo dos Santos, muitas vezes à distância, mas outras vezes estando cá, fez também muito por isso, assim como figuras como o Fernando Azevedo, o próprio Júlio Comar, mas o Fernando Azevedo foi uma figura determinante para que, em diversos momentos, nos anos 70 e nos anos 80, várias evocações da importância da gravura tivessem sido concretizadas no nosso país. Mas esta exposição que nós inauguramos em 23 de março, em coprodução com a Cultura Geste, a coleção, aliás, a coleção adquirida ao engenheiro Manuel Torres pela Cultura Geste, tinha que ser inventariada, catalogada, e desde a primeira hora que o Museu do Neorrealismo foi considerado pela Cultura Geste como um parceiro privilegiado para esse efeito. Não tanto por aquela ideia que possa ficar no ar de que foram os neorrealistas que fundaram a Cooperativa de Gravadores Portugueses, a Gravura, mas eles tiveram um papel importante, sem dúvida, embora a Gravura não possa ser reduzida nunca a essa questão dos artistas oposicionistas estarem na liderança desde o início, na ideia da fundação e nas primeiras direções da Gravura. Até porque a necessidade de conviver com as regras pouco democráticas do regime do Estado Novo estiveram sempre presentes na fundação da cooperativa, precisamente porque, aliás, o formato cooperativa era aquilo que mais se adequava a essa convivência razoável com o Estado Novo, precisamente com o intuito de poder sobreviver, conseguir fazer arte e, sobretudo, conseguir fazer gravura nas suas diversas técnicas, num contexto adverso à prática, adverso em termos gerais, à prática da criatividade e, no fundo, à prática da expressão da liberdade, porque a arte é sempre uma expressão de liberdade individual, subjetiva e, nesse caso, também de organização coletiva. Mas antes de passar a uma observação sobre o caráter democrático e o grande apelo à democratização da obra de arte que a gravura significou nos anos 50 e 60, sobretudo, eu gostaria que vissem então este pequeno filme sobre a exposição que tivemos. Não sei se vai conseguir ouvir. Podem ver que, ao fundo, nós tínhamos três salas dedicadas a esta exposição. A primeira sala mostrava, é precisamente esta que estamos a ver, aqui são as gravuras de ação, mas mostrava o conjunto de gravuras editadas nos dois anos de arranque da gravura, 56 e 57. Aí, nem eu nem o Delfim Sardes fizemos qualquer espécie de seleção. Estão todas enumeradas, da primeira à última, do Jorge Barradas, até uma do Rogério Ribeiro, precisamente ainda datada de 57. Só a partir de 58, e na sala do piso 1 do museu, é que a intervenção dos curadores, dos comissários, é que se fez sentir perante um painel de cerca de 644 gravuras que entre 56 e 2004 a gravura produziu. Portanto, estamos a falar de uma produção vastíssima e com uma grande influência na cultura visual dos portugueses, sobretudo aqueles que se interessavam pela prática artística na segunda metade do século XX. Eu acho que a gravura um dos exemplos mais consequentes de educação, digamos assim, visual, ao nível da arte moderna, de muitas famílias e de muita gente que já tinha, naturalmente, de um modo intuitivo, alguma relação com a criatividade e algum desejo de conhecer mais e de se educar do ponto de vista artístico.
Estas são imagens da inauguração, que passamos para um pequeno filme. Nós estamos a ouvir as declarações minha e também de Alfinsar da seguir, mas ficam com uma ideia do aspecto da exposição. Tínhamos também esta sala com documentos, muitos documentos, que nos foram fornecidos por vários colecionadores e pessoas que participaram na gravura, nomeadamente. Não é esta a música. O som já existe, embora não exatamente de acordo com a imagem. A não ser que o Delfinsar cante muito bem, mas penso que não. E o Delfim está aqui no piso 1, onde vemos uma gravura do Hogan, outras duas do Mar e também do Rogério Ribeiro e ainda do Jorge Vieira. E esta exposição teve também esse caráter documental, quer dizer, foi produzido um catálogo que penso que será uma referência, porque é um catálogo raisonné. Temos o destaque de 130 gravuras, a página inteira, mas também as 654 gravuras, embora todas elas catalogadas, embora com, naturalmente, uma dimensão reduzida, mas todas elas inventariadas e publicadas. A exposição foi um sucesso público, felizmente, e penso que esta ideia de que, a partir de uma coleção inteira, dos número uns, todos os número uns, porque o Engenheiro Manuel Torres, como um dos fundadores, tinha essa inscrição na sua dedicação à própria gravura, de ele ter sempre o número 1 de todas as edições, e até 2004, de facto, essa coleção é fabulosa, no sentido patrimonial, no sentido histórico, de identificarmos todos os momentos de evolução da gravura, e acho que era um património que não podia ser desperdiçado. Eu estou a dizer isto porquê? Porque o Engenheiro Manuel Torres também contactou o Museu do Neorrealismo para eventualmente adquirir a coleção. Bom, mas um museu de tutela municipal como o Museu do Neorrealismo não tem condições para adquirir uma coleção, não vou falar de valores, mas na altura, não tendo essa condição, além do próprio Engenheiro Manuel Torres procurar outros eventuais interessados, nós fizemos também o nosso trabalho de algum modo, sublinhar a importância desta coleção junto de outras entidades, nomeadamente a Fundação Carlos Gulbenkian, o Centro de Arte Moderna da Gulbenkian, e também a Cultura Gesto, que essas duas instituições tinham a obrigação moral e histórica de comprar essa coleção, não a deixar fragmentar. E, quer dizer, não disse assim com este tom, foi um pouco mais ligeiro, mas passei a mensagem que seria quase um crime perder-se esta coleção, que representava um momento histórico fundamental da nossa cultura visual da segunda metade do século XX, e que era, alguém tinha que fazer algo sobre isto, e isto foi em 2007, estávamos a bater com a crise, estávamos a começar a ter o primeiro choque. A Cultura Geste acabou por se adiantar e, em boa hora, comprou a coleção Engenheiro Manuel Torres e ficou logo no ar, nessa etapa, nesse primeiro momento, de que o Museu do Neorrealismo, não tendo condições para adquirir a coleção, seria considerado um parceiro na altura em que se fizesse uma grande exposição sobre a gravura a partir dessa coleção. E, de facto, já quase não me lembrava, porque os anos vão passando, não é? Já quase não me lembrava desse assunto, quando há um ano e meio, a Cultura Geste, a partir de Miguel Lobo Antunes e também da Isabel Porto Real, entraram em contato connosco e, de facto, foi para nós um privilégio poder fazer esta exposição, porque não apenas do ponto de vista institucional, como do ponto de vista, no caso, como eu e outras pessoas, enquanto historiador de arte, foi um privilégio poder ver de uma forma direta um conjunto de trabalhos, e reunidos desta forma, um conjunto de trabalhos que marcam, na verdade, a nossa cultura visual, de um modo que eu acho que não só esta exposição, como o catálogo, aquela produziu, que ela deu resultado, ficarão como um marco, certamente, dos estudos sobre a gravura em Portugal. Bom, mas eu vou ler um pequeno excerto de uma parte que considero mais significativa da minha interpretação sobre a importância da gravura para a cultura portuguesa. E essa parte, que está publicada no catálogo, penso que a organização traduziu para inglês, não sei se chegaram a distribuir por algumas pessoas que possam eventualmente acompanhar texto, para mim, eu digo já com toda a sinceridade, eu não sou um conhecedor da gravura no sentido técnico, no entanto há uma dimensão na gravura e sobretudo da experiência da gravura moderna e original em Portugal com a Cooperativa de Gravadores Portugueses, que já desde há muito tempo da minha formação em História da Arte na Universidade Nova de Lisboa, na Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, que sempre me despertou a atenção, que era esse ímpeto e esse desejo
de associar a prática de gravura a uma necessidade de comunicação mais democratizante, ou seja, fazer levar a obra de arte à casa de muito mais, muitas mais pessoas, porque a ideia do múltiplo configura, comporta necessariamente essa dimensão de pluralidade e também de fazer chegar a obra de arte à casa das pessoas. E esse foi sempre o prisma com que eu abordei esta questão, apesar de ser, naturalmente, um apreciador da grande gravura, quer dizer, e tenho dito em muitos contextos, por exemplo, perante a gravura do Bartolomeu, é impossível, mesmo quem não conheça muito de gravura, é impossível não darmos de caras com a sua elegância, a sua capacidade técnica, mas também, sobretudo, a sua poética, de uma densidade e de uma profundidade que se distingue quase que absoluto daquilo que é feito de um modo mais, eu diria, condicionado, quer dizer, de um modo menos conseguido. Há gravadores que têm uma dimensão artística só na prática da gravura, independentemente de poderem ou não praticar outras disciplinas ou fazerem cruzamentos disciplinares, como foi aqui evocado também pelo Pedro Cabral Santo, relativamente à importância da gravura, por exemplo, na pop art e também pelo Paul Caldwell, relativamente também a outras dimensões mais contemporâneas do exercício da gravura. Mas se nos situarmos apenas na leitura da gravura, da prática da gravura, apesar de eu não ser um conhecedor sobre as técnicas, nem nunca fiz gravura, e portanto a minha leitura é uma leitura de historiador da arte e ainda assim mais interessado no processo sociológico da legitimação da obra de arte e dessa democratização que a gravura implica ou pode implicar, o caso da Cooperativa de Gravadores Portugueses foi sempre para mim muito, muito interessante. Porquê? Porque uma nova geração quis pegar no exercício da gravura, com motivações também políticas, mas quis dizer que a gravura podia ser um dos caminhos para a modernização da prática artística em Portugal. E, naturalmente, todos sabemos que criar as condições técnicas, materiais, para o exercício da gravura não está ao alcance de qualquer pessoa, do ponto de vista individual, mas já estaria, eu penso que essa ideia esteve sempre subjacente à organização da cooperativa, mas já estaria se os artistas se reunissem, se associassem e se estabelecessem regras para todos poderem partilhar esses meios técnicos. E nessa medida há uma dimensão de prática social, de sentido coletivista, de partilhar as condições de produção da obra de arte, que para mim sempre foi quer dizer, sempre despertou em mim um grande interesse, uma grande curiosidade em conhecer melhor esse processo. Portanto, eu irei falar mais na perspectiva da produção e da sua democratização, da produção da gravura e da sua pluralidade técnica, mas sobretudo na capacidade que encetou de chegar mais perto das pessoas, do que propriamente do ponto de vista técnico, que aliás, muito melhor do que aquilo que eu poderia dizer, tanto o professor Paul Caldwell como o professor e o artista Pedro Cabral Santa acabaram de fazer. Com a missão de aproximar artistas e colecionadores, visando a experimentação das diversas técnicas de gravura e o desenvolvimento da sua cultura junto dos associados e do público em geral, foi fundada a 20 de julho de 1956, em Lisboa, a Gravura, Sociedade Cooperativa de Gravadores Portugueses, uma das experiências de associação artística mais fecundas e determinantes na cultura visual portuguesa do século XX. Reparem bem, podia ler-se nos folhetos que lançavam a iniciativa, no fundo, todo um programa de ação pedagógica em torno da modernização artística e da formação de públicos. Dizia assim nos folhetos de divulgação. Passo a citar. Gravura fomentará e apoiará iniciativas tendentes a alargar a prática e o gosto da gravura original. Lançará mensalmente, em exclusivo dos seus sócios, uma gravura original a preto e branco ou a cores, xilogravura, linoleogravura, litografia, água forte, etc., no formato 53-40, em papel de luxo, com tiragem limitada a 100 exemplares, numerados e assinados pelo autor. E aqui estava, digamos assim, os vários fatores que determinavam essa possibilidade de, a partir do mundo, chegar a mais gente, mas, ao mesmo tempo, as pessoas sentirem que estavam a adquirir uma obra de arte, que tinha não só qualidade estética, qualidade técnica, como também uma dimensão de original que, no entanto, estava colada à dimensão do múltiplo. E isto não é paradoxal, faz parte da essência da gravura desde o início, mas aqui com uma intensidade, com uma nova ideia de introduzir a modernidade estética na gravura, coisa que, com salvas raríssimas exceções, portanto, o Adriano Sousa Lopes fez umas gravuras interessantíssimas sobre a guerra, sobre a Primeira Guerra Mundial, ele esteve no
campo de batalha em vários momentos. Há realmente alguns momentos do início do século XX que, no fundo, mostram que da iniciativa individual houve casos de algum interesse estético, mas a modernização, com mais consequência, foi a gravura que a introduziu. A arte moderna chegou à gravura basicamente com a gravura, independentemente de ter havido um ou outro caso. De um ponto de vista mais consequente, a gravura foi definitiva nesse aspecto. E isso é, para mim, fundamental sublinhar aqui, e como já em outras ocasiões o fiz. Buscava-se, deste modo, uma nova promoção democratizante da experiência e da circulação material da obra artística, inspirando-se ainda no êxito que, neste âmbito, ecoava do outro lado do Atlântico, tanto dos gravadores mexicanos do Taller de Gráfica Popular, Leopoldo Mendes, Ángel Brajo, Luís Arenal ou Pablo Hodgins, como dos gravadores gaúchos do Clube Gravura de Porto Alegre ou Bagé, nomeadamente o Carlos Clear, o Vasco Prado, o Glênio Bianchetti, o Danúbio Gonçalves ou o Glauco Rodrigues, os mais conhecidos, que criaram uma profícua tradição que se mantém ainda hoje, inclusivamente, no Estado Brasileiro do Rio Grande do Sul. Como lembra Rosita Gouveia, num dos raros estudos sobre gravura portuguesa, diz ela, a criação de ateliês e cooperativas nos anos 30 a 50 também se inseria nas questões acerca da função social da arte pela associação e divisão social do trabalho. Numa época de grandes envolvimentos ideológicos em todo o mundo, acreditava-se que, através das cooperativas, os artistas poderiam alcançar um público mais vasto, tornar a arte mais acessível a grupos menos favorecidos economicamente e que só trabalhando em conjunto e propiciando as discussões coletivas acerca do seu trabalho é que os artistas seriam capazes de desempenhar o seu papel na vida social. Sim, fim de citação. Ora, esta ambição de cariz idealista foi particularmente significativa no que diz respeito ao móvel transformador que catapultou a fundação da gravura, pois o espírito de intervenção pela arte, em prol da realização progressista da sociedade, mantinha-se ainda vivo junto de muitos dos artistas que haviam promovido as famosas Exposições Gerais de Artes Plásticas, 10 anos antes acontecidas nas salas da Sociedade Nacional de Belas Artes em Lisboa. Por outro lado, e de um ponto de vista mais pragmático, a constituição de cooperativas de gravura era também uma maneira de suportar os custos de equipamento e material frequentemente dispendiosos, razão pela qual se optava, a nível prático, por linóleos, xilogravuras, devido à facilidade também de execução. Sobre este mesmo aspecto prático, Júlio Pomar lembrava, na comemoração dos 25 anos da Sociedade Cooperativa de Gravadores Portugueses, que a prática da gravura era, no início dos anos 50, uma raridade episódica. E dizia ele, pois poucos tinham a ideia aproximada do que era uma gravura original, dizia ele, Júlio Pomar, nos anos 50. Ou melhor, em reflexão sobre os anos 50. Queríamos praticá-la e cada um por si não dispunha de meios para equipar convenientemente um ateliê. Isto é, digo eu agora, o ponto de partida relativamente às condições essenciais para a experiência prática da gravura aproximava-se, na verdade, do grau zero dos anos 50. Apesar do empenho e da vontade liberada de alguns de implementar uma cultura visual específica, potenciadora de uma estreita relação entre artistas e público. Porém, como recorda Fernando Azevedo, que risco não seria então congregar artistas e colecionadores, os primeiros tentando o que não tinham sequer aprendido, tentando os segundos acompanhá-los sem o terem aprendido sequer, dizia o Fernando Azevedo. Com o fim das exposições gerais, realizadas entre 46 e 56, na SMBA, a gravura representou uma estratégia pioneira, que envolveu um amplo espectro de associados e não apenas os artistas obsessionistas ao regime do Estado Novo, na divulgação da arte e dos artistas portugueses junto de um público mais vasto. Com a adoção de um modelo societário de cooperativa, pretendeu-se projetar a prática artística numa dimensão de solidariedade e expansão democrática que se inspirava, em parte, nos objetivos originais das exposições gerais. Isto é, criar a maior abrangência possível na produção, recepção e comunhão da obra de arte, visando, desse modo, uma maior consciencialização do lugar social da arte e das suas possibilidades de educação crítica e humanista. Esta referência, o lado humanista, é fundamental, não só para o neorrealismo de um ponto de vista geral, como nos anos iniciais da cooperativa de gravadores portugueses. Ou seja, essa educação crítica, essa educação do olhar, educação estética, mas também isso acompanhado de uma dimensão humanista, de intervenção social, eventualmente, mas sobretudo de desenvolvimento de uma leitura do mundo que fosse mais humanista. Não podemos esquecer que estamos com cerca de 10 anos após a Segunda Guerra Mundial. Uma década, às vezes, nós não nos apercebemos porque vivemos em paz, felizmente, pelo menos aqui nesta zona da Europa e nesta zona do mundo,
e uma década parece-nos a nós algo que passa rapidamente. Bom, mas se tivéssemos tido uma experiência 10 anos antes de uma guerra mundial, certamente 10 anos demoraria muito mais a passar do que em período de paz. Às vezes a nossa relação com o tempo varia também em função das condições e das circunstâncias daquilo que nos acontece. A ampliação do efeito cultural e, por conseguinte, social e político da gravura constituiu-se assim, desde o início, como um dos seus maiores desígnios. Para além disso, tal como recorda Alice Jorge, diz ela, quando soubemos da associação de gravura no Brasil, começámos a ficar com aquela ideia de fazer uma associação de gravura e lançámos o projeto. Nessa altura era útil ser uma cooperativa, porque na cooperativa o Estado não podia influir. Não é exatamente assim, mas há um bocadinho de verdade também nesta declaração de Alice Jorge. Neste importante depoimento de 91, Alice Jorge confirmava a influência direta das notícias que chegavam da prática e do modelo de organização, que é muito importante esta questão, o modelo de organização dos artistas em torno do exercício da gravura, da sua dimensão democratizante e, por isso, também politizada, para além da deliberada intenção de formalizar uma associação que dificultasse a triagem censória do regime salazarista. Sobre a presença ou a intromissão da política nos destinos iniciais da gravura, Alice Jorge reconhece que, na sequência também do apoio da Fundação Carlos Kubeken ao financiamento do novo ateliê da Travessa do Sequeiro, isto é, por volta de 1959, a cooperativa não obedecia a qualquer facção política, acrescenta ela. Isso já não era discutido entre o grupo. Quer dizer, essas discussões sobre a função social da arte deram-se bem mais cedo. O facto de que se possa relacionar com o neorrealismo é natural, porque muitos artistas partiram daí. Mas a função social da arte era mais poder levar às pessoas qualquer coisa original, que não obedecesse à escolinha, ou seja, ao academismo, àquela lógica mais comum que se associava à prática das artes nos anos 50. Cada um fazia o que queria, dizia ela. Não havia nenhuma limitação aos temas nem às técnicas. Tudo isto foi um trabalho de muita gente que se dispunha a colaborar. Portanto, esta dimensão de colaboração acho que prevaleceu por qualquer outra intenção que tivesse subjacente à iniciativa de fundar a gravura, sobretudo a dinâmica técnica e artística de colaborar, de partilhar os instrumentos, de partilhar os conhecimentos e as descobertas, as revelações que cada um ia fazendo nesse trabalho, foi sobrepondo a qualquer outra coisa que pudesse haver. Devemos lembrar ainda, neste contexto, que a Fundação Gulbenkian, e aqui é muito importante este aspecto quanto a mim, viria a realizar em 1957 a sua primeira exposição de artes plásticas, que só em 61 teria a sua segunda edição. Mas o mais importante não é só o apoio que deu diretamente à Travessa do Sequeiro, e a Gulbenkian patrocinou as prensas fundamentais da gravura, mas também o facto de, logo nessa primeira exposição de artes plásticas da Gulbenkian, a gravura ter um lugar de destaque, pois passava a representar uma premiação própria. Coisa rara no contexto até europeu, em certa medida, em instituições com a dimensão que o Gulbenkian estava a adquirir, e sobretudo em Portugal, absolutamente inédito. Ou seja, para além do prémio de pintura, de escultura, de desenho, aparecia, e com o carinho, digamos que a legitimação da Gulbenkian, um prémio para a gravura. Isso fez com que a gravura passasse a ser muito mais considerada entre esta geração que tinha fundado a cooperativa e todos os outros que ainda não tinham percebido que existia a gravura, nesse sentido mais organizado e promotor dessa dinâmica de modernização artística. Aos poucos, a segunda metade da década de 50 refletiu o envolvimento quase generalizado de muitos dos artistas que pugnavam pela afirmação da arte moderna, tendo entusiasmado não só artistas referenciais, de Almada Negreiros a Júlio Pomar, como outros que viriam a dedicar-se quase exclusivamente à prática e ao ensino da gravura, com um sentido moderno e cosmopolita, como Bartolomeu Cid dos Santos, um dos maiores mestres europeus de gravura, que lecionou durante décadas na Slade School em Londres. Neste mesmo sentido, talvez a prova maior da vitalidade e da importância histórica da gravura na cultura visual portuguesa resida na diversidade geracional congregada em torno desta prática do múltiplo, reunindo a colaboração de grande parte dos artistas que marcaram a segunda metade do século XX, como, para além dos já referidos, Cipriano Dourado, Rogério Ribeiro, o Hogan, o José Júlio, Júlio Rezende, Corubim Lapa, Sá Nogueira, João Abel Manta, Niquias Capinakis, António Charrua, Manuel Batista, Maria Keil, António Arial, Jorge Vieira, Maria Beatriz, Fernando Calhau,
Sérgio Pombo, Jorge Martins, Paulo Rego, Vítor Pomar, Fernando Conduto, Eduardo Neri, Julião Sarmento, Maria Velez, Maria Gabriel, Espiga Pinto, José Guimarães, entre muitos, mas muitos outros que eu aqui não cito. Sobre os métodos de trabalho e as técnicas da prática de gravura em meados dos anos 50, Alice Jorge recordava em 1991, e passo a citar, o que sabíamos então era só linóleo e madeira. Depois comprámos uma prensa litográfica e mais tarde a de talha doce. A pesquisa para fazer metal já foi um bocado mais difícil, porque ninguém sabia fazer metal. Daqui se depreende, fim de citação, daqui se depreende o sentido autodidata de descoberta e partilha de experiências técnicas que esteve na gênese da gravura moderna praticada nesses anos iniciais da sociedade cooperativa. Com uma mútua aprendizagem, na feliz expressão de Fernando Azevedo, que anos mais tarde viria a intitular o filme documentário Jorge Silva Melo sobre a gravura realizada em 2008 e com base na aquisição da, que a Cultura Gesto fez da coleção do, Manuel, do engenheiro Manuel Torres, partilharam-se aí conhecimentos e descobertas que resultaram de uma crescente curiosidade experimental em torno não só das principais técnicas da gravura, como das diferentes motivações estéticas e artísticas que alimentavam o desígnio de modernização da arte portuguesa nessa época, e onde a gravura tomava um protagonismo de liberdade e resultados bastante significativo. Por isso, na esteira desse sentimento de comunhão e partilha, realizaram-se nos anos 50 e 60, um pouco por todo o país, várias exposições itinerantes organizadas pela gravura, em que participaram, de um modo voluntário e com um profundo sentido pedagógico, muitos dos artistas associados, onde se dava a conhecer a cultura técnica e a pluralidade estética do desenho potenciada pela gravura. Ainda segundo o testemunho retrospectivo de Fernando Azevedo, o início da gravura refletiu, por um lado, essa comunhão profissional que é a verdadeira alma do ateliê, a sua persistência e prazer oficinal, obtendo sobretudo a princípios informais, como o da camaradagem e da convivência entre os artistas, a alegria coletiva da descoberta individual de cada um, a vasta mensagem cultural da obra de arte transmitida pelo múltiplo, a abertura estética e a informação técnica. Por outro, assumiu nesse arranque entusiasta um espírito ideologicamente situado na renúncia de uma iconografia oficial do folclore nacionalista. Mais do que isso, a sua denúncia que vinha de mais longe, das Gerais, onde o neorrealismo se ensaiou e firmou, lembra Azevedo em 81, a propósito dos 25 anos da gravura. Com efeito, estou quase a terminar, a atmosfera reivindicativa e socialmente comprometida associada ao neorrealismo pairava ainda nos anos iniciais da gravura, isto é, de 56 a 58. 58, lembramos, o ano da candidatura do general Humberto Delgado à presidência da República e toda aquela movimentação de esperança, de mudança do regime, sobre o entusiasmo e o desejo de uma prática moderna de gravura. E, no fundo, foi em torno disto que os artistas evoluíram nesses primeiros anos com uma grande esperança de que essa modernização da arte se fizesse a partir da gravura, coisa que envolveu, inclusivamente, o reconhecimento, por exemplo, da Escola de Belas Artes de Lisboa, que, finalmente, em 58, vai ter uma disciplina de gravura, embora com uma história longa de altos e baixos, para não dizer mais baixos do que altos. Enfim, adiante. E a verdade é que, com a criação da Sociedade Cooperativa, a terceira geração buscava um novo alento da divulgação da arte para todos, ou seja, aquela ideia que vem do neorrealismo, em certa medida, e rememorando, apesar de todos os desentendimentos entre neorrealistas e surrealistas, ou pouco depois entre abstratos e figurativos, e consequentes esmorecimentos a matriz de liberdade de expressão, solidariedade e espírito comunitário que fundara 10 anos antes as próprias exposições gerais. A verdade é que, depois disso, o testemunho que, em 56, confirmava o alargamento do interesse da gravura para lá da esfera de influência do neorrealismo, revelava ao mesmo tempo um sintoma generalizado que apontava à diluição, mais ou menos convicta, do entusiasmo reivindicativo que identificaram os primeiros anos da iniciativa neorrealista. Com efeito, entre o imediato pós-guerra e os meados da década de 50, quer ao nível da prática da pintura como do desenho ou da gravura, a concentração conteudista identificadora do movimento neorrealista converteu-se progressivamente numa comunhão indissociável da experiência informal da obra de arte, singularizando desse modo o discurso estético de cada um dos seus protagonistas. Ou, tal como identificara criticamente Júlio Pomar em 53, entre os artistas que haviam defendido o sentido social como matriz do neorrealismo, dizia ele em 53, alguns perigosos caminhos começaram a desenhar-se. Um lirismo complacente
tende a substituir a agressividade dramática das primeiras tentativas. A procura de soluções formais começa a sobrepor-se ao rigor do conteúdo. Bom, o destino do neorrealismo nas artes visuais confirmava, a partir dessa data, ligado ainda, recorde-se, ao chamado ciclo Arroz, ou também conhecido como ciclo do Arroz, onde participaram Pomar, Ulisses Jorge, Cipriano Dourado, Lima de Freitas e António Alfredo, para além do Rogério Ribeiro, conduzidos pela intuição etnográfica do escritor Alves Redol, que os levaram nesse verão aos arrozais do Baixo Ribatejo para um exercício de observação e registro artístico da colheita do arroz, houve de facto uma diluição de intenções a partir de 53, ou de empenhamento político, desse empenhamento político que se ia diluindo um pouco, abrindo espaço para conquistas formais de maior acento lírico ao convocar uma espécie de poetização das figuras que até então surgiam coladas a um realismo de inspiração social. Será no âmbito desse processo de transformação interna que o neorrealismo, enquanto manifestação estética ainda dominante na arte portuguesa, se cruzará com a criação da gravura e os seus primeiros anos de ação. Porém, e apesar de todas as alterações que a ressaca dos anos 50, os chamados anos chumbo, como apelidou o historiador Fernando Rosas, determinou o desejo de fazer chegar ao maior número possível de portugueses a expressão concreta de uma modernização estética socialmente consciencializadora. Um dos objetivos constituintes do desígnio neorrealista mantinha-se, mesmo assim, sinalizado nos propósitos fundadores da cooperativa. Não podemos esquecer ainda que a verificação traumática sobre a impossibilidade de uma verdadeira produção de pintura mural no nosso país, após a oficial destruição ou ocultação dos frescos realizados por Júlio Pomar para o cinema Batalha no Porto, em 1946, impunha a tapeçaria, em parte, e a gravura como verdadeiras alternativas a desenvolver no quadro de uma arte capaz de encadear ainda um espírito de intervenção e modernidade. Na verdade, o novo humanismo, como então se dizia, desta, como então se dizia, arte útil, ligado ao ideário neorrealista, encontrou grandes dificuldades de divulgação em Portugal e o sonho de uma produção artística inspirada nos grandes murais mexicanos não passou com efeito de uma miragem socialmente pouco transformadora. Apesar disso, outras formas de divulgação mais ou menos massificadas concorreram para atenuar a diminuta produção de murais. Dado que, como registara José Augusto França, em termos históricos, dizia ele, a tapeçaria respondia a essa informação moral que estava na base do neorrealismo. Ela chegava aos olhos do povo, tal como a gravura podia mesmo chegar às suas mãos. Fecho a citação. E para finalizar, diria, e neste último caso, a criação da cooperativa Gravura virá a funcionar como espécie de verdadeira estratégia em torno de uma ampla divulgação da prática artística do neorrealismo, precisamente numa altura em que desmorecia já, de um modo mais ou menos evidente, a dinâmica principal do movimento.